Odeon, do Ernesto Nazareno. Fazer uma mais uma trombonada aí, rapaz, beleza? Mais uma de trombone aqui. Conhecer o sugestivo. Esse agora é o sugestivo também do Raul Barros. E em seguida vamos fazer um amigo, bem bonito, com bandolins, flautas. Vamos lá. Esse agora vai ser o sugestivo. TV Jampa, bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos. Jampa Notícias, o jornal que você confia. Anuncie ligando 87 53 8033.